sua boca. Fica aí no seu bundinho. Você quer que o VT volte, hein? Se não fizer tudo aquilo que o VT quer, o VT volta, hein? A informação que eu recebi agora é muito boa. Assustadora, mas é boa. Doe pra mim, senão a Terra plana vai girar. Esse é nota 7. Nota 7 pra cima. É porque vocês não ouviram o nosso mestre de gay, o Dr. Nicholas Verstappen. Pessoal, eu preciso de dinheiro. Do seu dinheiro. É pra fazer um filme aqui, sabe? Cala sua boca!